De volta com o Folha no Ar, primeira edição. Hoje, ao inverso, né? A gente já anunciou aqui desde o começo. E nas manchetes que a gente passou rapidamente aqui, eu repasso para que o Arnaldo faça as suas análises aí, os seus comentários. Campos recebe mais 5.910 doses da vacina AstraZeneca. O município já recebeu um total de 362.809 doses. Vamos lá, contra a Covid-19. Desde o mês de janeiro, isso. Agora são 292.950 doses aplicadas. Então, fazendo uma conta rápida aí, uma média de 68 mil vacinas estariam sobrando aí. Repescagem para vacinação nesta quinta e sexta, imunização por faixa etária e repescagem também em 38 postos. Casal Garotinho aguarda resposta de pedido por escolta policial. O advogado disse que eles temem represália por denúncia de agressão. Padre Valdo morre aos 82 anos por complicações da Covid. O velório acontece do Santuário Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Naturalmente aí com restrições por conta da Covid. Dentista fica ferido em colisão na BR-101 e precisa de doação de sangue, que a gente reforça o apelo aqui. Gleison Queiroga Trajano pilotava sua moto quando ocorreu o acidente com o carro. Artesul supera o Americano nos pênaltis e conquista a Taça Santos Dumont. Clubes empataram em 0-0 no tempo normal, gols de Dedé e Aloísio, e no final Artesul levou nos pênaltis. Campos registra mais 2 óbitos por Covid, agora são 1.440 vidas perdidas. Longas filas foram registradas nos postos de vacinação contra a Covid. Nesta quarta-feira, funcionários dos Correios começam a vacinar hoje. Em 6 meses, Campos e Macaé arrecadam quase 70% dos royalties de 2020. E para fechar aqui, dragagem do canal de detox é iniciada. A recuperação dos canais é imprescindível para a drenagem das águas. Esse trabalho das Flucan aí está sendo impressionantemente fundamental. IFE abre inscrições para curso de auxiliar de biblioteca e Bolsonaro tem obstrução intestinal e é transferido para São Paulo. Arnaldo, volto com você e repercutindo essas e talvez até outras informações aí, por favor. Vou começar com a última que você trouxe, essa questão do presidente Bolsonaro, Nogueira. Bolsonaro foi transferido para São Paulo, né? Houve a possibilidade, inclusive, de cirurgia, e o senador Flávio Bolsonaro, senador pelo Rio de Janeiro, filho do presidente, o senador chegou a dizer que o pai chegou a ser entubado durante esse processo de internação. Então, assim, sempre que uma autoridade internada vira a pauta principal dos grandes jornais, é natural isso, acompanhar o quadro de saúde, sobretudo, da autoridade de maior relevância do país, que é o presidente da República. Todos os noticiários estão acompanhando, todos os noticiários da TV destacam o quadro clínico do presidente, mas que, pelo menos num primeiro momento, a cirurgia foi dispensada. O presidente vinha alguns dias apresentando um quadro de soluço persistente, né? E poderia ser um sinal de alguma coisa, sim. E ontem até eu estava assistindo a um telejornal da Globo, não lembro, acho que o último jornal da Globo, né, já depois de meia-noite, e lá mostraram, devem ter mostrado também no Jornal Nacional, mas não assisti, lá mostraram inclusive uma arte em que informava como que essa obstrução intestinal do presidente poderia pressionar, levar um inchaço que pressionava o diafragma e causaria essa questão desse soluço, né? Então, assim, toda essa questão de saúde interligada, e o presidente foi atendido pela manhã em Brasília, transferido para São Paulo, com acompanhamento da equipe do mesmo médico que o operou pós aquele atentado durante a campanha presidencial de 2018. Então, assim, se Bolsonaro realmente entrar numa cirurgia, pode ser a quinta cirurgia desde então, desde o atentado durante a campanha, aquela facada que ele levou durante a campanha. Então, nós vamos acompanhar com detalhes, durante todo o dia, no noticiário, a questão aí do presidente Bolsonaro. Continuando na questão de política ainda,
mas sobre outro político, Casagrandino pediu proteção policial, pediu ao governador Cláudio Castro proteção policial. É aquele caso, Nogueira, que a gente acompanhou, em que o garotinho denunciou que foi agredido dentro da cela enquanto esteve preso em Bangu, e que as câmeras de segurança não registraram nada e nenhuma movimentação também tinha sido registrada dentro do espaço. Mas parece que a investigação do MP ainda não foi concluída, e o governador alega que ele e a esposa estariam aí precisando dessa questão de segurança particular, ou melhor, segurança do Estado, escolta policial do Estado, né, para ele e para a Rosinha. O pedido foi feito na terça-feira, né, oficialmente na terça-feira, mas ainda não teve uma resposta do governo do Estado. Por falar, a gente estava falando, você começou falando aí sobre os números da Covid, mais vacinas que chegaram. Eu confesso que eu não fiz o cálculo, né, dessas doses, você trouxe aí que deve estar ainda na casa de 68 mil doses, que não se sabe para onde foi esse número de doses. Então, hoje e amanhã o município vai fazer uma repescagem. Como que vai funcionar essa repescagem? São quatro faixas etárias, na verdade, né? 36 anos ou mais, 35 e 34 ou mais a partir de amanhã. Só que, qual é a diferença dessa semana para a próxima? Como eu falei, são três faixas etárias aqui no caso. Hoje, 36 homens e mulheres. Amanhã, 35, 34 homens e mulheres. Mas também tem aqui o ou mais. Ou seja, todo mundo que tem mais de 35 anos, vai receber a dose em Campos amanhã. A partir da semana que vem, esse ou mais não vai acontecer sempre. A vacinação vai ser determinada para uma faixa etária, como aconteceu segunda, terça e quarta. Não adianta, por exemplo, alguém chegar lá com 37 anos e querer ser vacinado na segunda-feira, se segunda for somente para 33 anos. É uma estratégia do município. Particularmente, acho uma estratégia que pode não ser eficaz no fato de não ter uma cobertura vacinal de 100% em determinada faixa etária antes de avançar. Alguns municípios só avançam para a próxima faixa etária quando tem uma cobertura de 100%, eu acho que é utópico, mas pelo menos 70%, 80% dessa faixa etária. E para isso faz um cadastro, mas são realidades distintas de Campos, que é uma cidade gigantesca. Mas é a estratégia do município, então vai avançar nessa corrida aí da vacinação. Fico temeroso, particularmente, vi o jornal da Inter TV, o da tarde, o RJ1, fazendo ali uma corrida da vacinação. Qual município vai chegar primeiro aos 18 anos? Fico temeroso que, para se chegar primeiro aos 18, esqueça-se de fazer uma cobertura vacinal necessária, né? Acelera para dizer que chegou aos 18, mas não vacinou nem 50% de cada faixa etária. Aí fica complicado. Então, mas isso não é uma preocupação só com Campos, não. Isso é uma preocupação, de maneira geral, com as cidades, nessa tal corrida aí de quem vai chegar primeiro aos 18 anos. Aí isso a gente já viu na capital, até prefeito fazendo brincadeira um com o outro no Twitter, né, que eu vou chegar primeiro, o outro falando que ia acelerar. Então, assim, não é uma corrida, não é uma brincadeira, não é uma corrida que vai mostrar força chegar primeiro a faixa etária de 18 anos. A verdadeira corrida é uma cobertura vacinal ampla, você chegar ali pelo menos a 70% da população vacinada. Então não adianta correr soltando a faixa etária e deixar um público sem vacinação. Então, assim, são estratégias, né? A gente fala que é opinião, mas a gente não tem conhecimento técnico para tal. Pode ser também que a tentativa de acelerar a faixa etária é para chegar mais rápido a 70%, independente da idade que seja. É uma possibilidade, a gente analisando os fatos, mas a equipe técnica está aí acelerando. Agora, vale lembrar, Nogueira, que são 38 postos de vacinação, né, hoje e amanhã. Então, quem tiver nessa faixa etária, hoje, de 35 anos para cima, de 36 para cima, né, quem tiver nessa faixa etária, tem que procurar um desses 38 postos, e aí no folha1.com.br você tem a relação desses postos espalhados por todo o município, para evitar aglomeração
E muitas vezes, a gente fala isso aqui, há concentração em postos centrais, enquanto nos postos periféricos sobram doses. Não que sobram, sobra, que eu digo assim, fica o dia inteiro ocioso. Aparece muito pouca gente para receber essa vacinação. Então bom, tem que... Pois não, Nogueira? Não, desculpa. Então, pode concluir. Então, tem que, você dizia... Não, então... Tem que descentralizar a procura, né? É. Descentralizar a procura ou reforçar os postos centrais, que são os mais procurados. É fazer uma questão de proporcionalidade, que não sei se a prefeitura já o faz. Tá. Bom, vamos lá. Deixa eu pegar essa linha de raciocínio sua. Primeiro, a questão do saldo da vacina que tem em estoque. 69.872 doses, conforme essa apresentação aqui, feita por você agora há pouco, certo? Que está na destaque hoje do portal folha1.com.br, 69.872. Você se lembra que houve uma confusão tremenda no início desse próprio ministro novo da Saúde? Ele, primeiro, o anterior, mandou aplicar em todo mundo. Era para guardar a segunda dose. Primeira determinação. Me lembrava até das datas aqui, coisa do início de fevereiro. Lá para o meado de fevereiro, dia 15, dia 20, uma determinação para que se aplicasse geral, liberasse que a segunda dose estava garantida. Quando foi no finzinho de fevereiro, início de março ali, sem precisar a data, voltou a estratégia de segurar a segunda dose. Pergunto, e aí naturalmente deve ser respondido pelos responsáveis, não seria essa estratégia então a cumprida hoje pela Secretaria de Reserva? Aí que está, aí que está, Nogueira, o X da questão está justamente na sua pergunta. A Prefeitura nos informou que a reserva técnica de AstraZeneca é de 3 mil doses. De 3 para 68, que foi o cálculo que a gente fez, Opa. Há uma diferença significativa. Né? E nós não tivemos resposta ainda desse número tão diferente do que a gente calculou. E a gente não calculou tirando isso da nossa cabeça. No próprio site da Prefeitura, a gente fez o levantamento dentro do site da Prefeitura, de todas as matérias informando a chegada de doses. A gente somou todas as doses que chegaram ao município. Depois nós pegamos o próprio boletim da prefeitura, que traz o número de doses aplicadas, primeira dose, segunda dose ou dose única. Somamos esses três doses, esses três tipos de doses aplicadas, e diminuímos pelo número de doses que chegou ao município, e chegamos a esse resultado de 68 mil doses em estoque. E a prefeitura disse que só tem uma reserva técnica de 3 mil. Então, assim, algo não confere aí nessa conta, né? Alguém está errado. Lembro também, você deve se recordar, de que em determinado momento o próprio Charbel chegou a falar que o número de doses não batia com o que o Ministério da Saúde anunciava. Né? Porque tinha ali uma questão de, na hora de tirar a dose, um pouco da vacina que ficava na seringa, na própria agulha, e aí mudavam em cada seringa que ia tirando, mudava, e na última dose não dava a quantidade necessária. Lembra que ele falava sobre isso, a questão técnica de cada vidro com a dose para cada seringa com a dose. Uhum. E isso prejudicava de alguma forma esse cálculo. Mas mesmo assim, 63 mil, assim, 65 ou 68, mais 69. 69 agora no cálculo que você fez, ou seja, sempre acima de 60 mil, é um número que precisa ser explicado, e a gente vai continuar cobrando essa explicação da prefeitura, porque precisa saber para onde foram essas doses. Ou tem que contrariar a própria informação do Ministério da Saúde, mas aí é a prefeitura que tem que bancar isso. Tem que chegar e falar, olha, esse número que o Ministério da Saúde colocou, e a gente reproduziu, não é o espelho da realidade. Porque 60 mil daria uma boa alavancada na questão da vacinação. Eu estava vendo aqui nos grupos de WhatsApp da vida, né, e não são poucos, nesse celular que eu nem sei como ele funciona ainda, agora eu não vou lembrar em qual deles, que tinha gente compartilhando a matéria, falando sobre a diferença de doses aplicadas e doses distribuídas no país. Então, essa não é uma realidade apenas de campo. Sim. Né? Existe uma diferença aí. Então, algo precisa ser esclarecido nesse contexto
de número de doses, porque precisa de mais clareza, né? A população está ansiosa por essa vacinação, a população está ansiosa para voltar no maior ritmo, normalidade da sua vida, e essas vacinas que estão sumidas, entre aspas, precisam ser esclarecidas. Se fosse a reserva técnica, se fosse reservado para a segunda dose, ótimo, né? Excelente. Quem tomou a primeira estaria garantido, estaria tranquilo de que já está com a segunda guardada, e todas dentro do prazo de validade, para não ter aquela confusão que teve também, que a Folha de São Paulo fez, né, ao levantar que o Brasil tinha aplicado não sei quantas mil doses de vacina vencidas, e não tinha. Mas aí que está o grande problema. Nessa questão, não é o grande problema, nós temos muitos problemas maiores. Mas o que acontece nessa problemática? Existe uma transmissão de dados entre municípios, estados e país que ela é deficitária. Quando o estado, quando o país diz que distribuiu 1 milhão de doses, dando uma questão aqui hipotética, para estados e municípios esse 1 milhão ainda não chegou. Mas lá nos dados do país, não, nós já distribuímos 1 milhão, mas não chegaram ainda para os estados e municípios. E ao contrário também, demora para o número de vacinados chegar ao Ministério da Saúde. E assim aconteceu com essas vacinas. As vacinas que deram como vencidas já tinham sido aplicadas muito antes. Mas essa transmissão de dados acaba confundindo quem faz pesquisa, né? E isso é natural, porque a pessoa que faz, como a gente fez essa pesquisa no site da prefeitura, que dá um déficit aí de 68 a 69 mil doses. Só que de um esclarecimento, né, Nogueira? Só uma questão, é no site da prefeitura que tem esses números ou do Ministério? Nós pegamos o levantamento do próprio site da prefeitura, que divulga o número que o Ministério manda. Quando chega uma remessa dessa aí, o Ministério, no caso, a Secretaria de Estado de Saúde. Uhum. Quando chega aí, chegou uma remessa ontem de vacina, né? Uhum. Deixa eu só abrir aqui o site, vou ver aí para mim o número de vacinas que chegaram ontem. 5.910. Que chegaram ontem, 5.910. Alguém conferiu essas 5.910? Contou ali o isopor? Não se compare. Aliás, eu tenho até uma informação, Arnaldo, extra oficial, isso aí, quem me passou, eu confio, é fonte séria, de que cada isopor desse, um determinado número de doses tem uma sobra, vem uns vidrinhos ali a mais, né? Como tem gente que fala que vem a menos. Ou como tem gente... Tem um negócio muito, muito complicado essa falta de informação ou informação trocada, que aí piora mais ainda. Essa é informação confusa. Eu acredito que a grande questão é a informação confusa que tem aí em relação a essa questão das doses. Então, assim, esse número, o que eu dizer é o seguinte: quem passa esse número de 5.910, nesse caso aí, é a Secretaria Estadual de Saúde. Não há uma conferência, né? Não desconfiando de ninguém, mas não Sim. há. Então, o dado, ele é oficial. Não é um dado contado, você entende onde eu estou querendo chegar? Claro, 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 claro. E aí, o que acontece? A prefeitura divulga esse dado. Nós fizemos o quê? Pegamos esses dados que foram divulgados pela prefeitura, somamos e subtraímos pelo número de doses aplicadas que a própria prefeitura informou. E chegamos a esse número aí que gera uma certa curiosidade de onde estão essas mais de 60 mil doses, Nogueira. Agora tem um outro detalhe também, tentando avaliar o que você, analisar o que você falou e complementar talvez uma informação. Com a redução da faixa etária, é gigantesco o número da população. Então, se você vai de fato vacinar de 34, 18 anos, 19, 20, 20, isso aumenta muito o número. Né, de gente nessa faixa etária. Então, é o que você falou, não adianta anunciar correndo e tentar também depois não ser efetivo aí a aplicação. Agora, eu me recordo, Arnaldo, que doutor Frederico Paes, vice-prefeito de Campos, né, que tem se destacado aí nesse cenário como vice, tem quebrado até alguns paradigmas aí de que vice não faz nada. Isso não há problema nenhum em reconhecer. Só um detalhe, ele falou: ó, Campos tem doutor Chábel,
O Rodrigo Carneiro, essa equipe que a gente destaca aqui desde o governo passado, do Rafael Diniz até agora, são excelentes profissionais. Campos tem, né, muito bons, excelentes profissionais nessa área, e que doutor Frederico, que é ligado também a essa questão da área da saúde, ele disse aqui, temos uma equipe fantástica no que diz respeito a essas campanhas de vacinação. Então, acho que a gente conta com isso, e ainda me parece agora também ter um reforço do Exército. Mas aí eu vou fazer uma crítica também. Eu acho que se nós temos essa questão toda de equipe, de mobilização, de apoio do Exército, por que não vacinar no fim de semana, né? Ah, sim. Acelerar e diminuir o número de filas. Aí é uma estratégia também que eu vejo como equivocada. E aí é aquilo que eu tô falando, eu já falei com você aqui, é minha opinião, que não é embasada em fatos científicos, não, mas de estratégia de quem tem conhecimento de causa. Então, qual é o posicionamento de quem tem esse conhecimento de causa? É chegar para a gente e colocar que não é bem assim, por isso. Tem aqui um comentário do Rogério Bacchini, né, que há mais mistérios entre a aplicação e a distribuição das vacinas do que supõe a nossa van filosofia. É isso. Não vi, não. Agora, isso é tudo. Agora, nesse momento, em que saiu até uma pesquisa na Folha de São Paulo hoje, que boa parte, maioria dos brasileiros acreditam que a pandemia esteja sob controle. Eu não faço parte dessa maioria, não. Torço para que esteja, né? Mas ontem também eu vi no Jornal da Globo um dado relevante, né? Que nós temos aí todas as UTIs do país com menos de 90% de ocupação, né, no caso de Covid. É a primeira vez que isso acontece desde a pandemia. A taxa de transmissão está abaixo de 0,9 na maioria dos estados do país. Também mais um sinal de um suposto controle. Por outro lado, o Rio de Janeiro começou a identificar casos da variante Delta, e essa é a grande preocupação com essa variante, a variante indiana, que se ela chega e vai se disseminar no país inteiro, a gente não sabe ainda quem vai estar vacinado ou não, e isso pode ser um descontrole, inclusive, novamente, nessa chamada terceira, quarta, quinta, sabe-se lá qual onda que é essa que está acontecendo. Porque é um perigo, e essa questão de querer acelerar a vacinação, pelo menos da primeira dose, é uma tentativa, Nogueira, de evitar a propagação dessa variante, né? Então, a gente entende essa questão da aceleração da vacinação. O que me preocupa é acelerar demais na faixa etária e não ser feita uma cobertura vacinal necessária por cada faixa etária, né? É só isso que eu gostaria de pontuar, que é a minha opinião em relação a essa questão da imunização, assim como acho que é necessário que o município volte, já que se realmente tiver essa reserva aí de 60 mil doses, que volte a aplicar no fim de semana para acelerar ainda mais o processo. Bom, são 8 horas e 58 minutos. O americano não conseguiu. Rapaz, futebol tem daquelas coisas, né, Nogueira? Você já cobriu o americano, sobretudo. Você era setorista? Era setorista do americano. Setorista do americano, então, não só com o americano, mas isso é coisa do futebol, né? O futebol tem algumas surpresas. Que realmente são recorrentes, são surpresas, mas são recorrentes em todas as equipes. Ontem, contra o Arte Sul, o americano conseguiu um empate no tempo normal. Quem fez o gol? O Aloísio, né? Ele saiu do banco e fez o gol que levou a disputa para os pênaltis. Aos 11 minutos, o Arte Sul abriu o placar. Aos 13 minutos, o empate saiu com o Aloísio, que havia começado no banco, né? E justamente o último pênalti, quem perde o último pênalti? Aloísio perde o último pênalti. Isso é, né, parece que não é o Aloísio Abreu. Não é o Abreu. Mas essa história do herói do jogo perder o pênalti é uma recorrente no futebol, né? É recorrente isso. A gente vê muito isso. Eu acho que se eu fosse técnico de futebol, quem salvasse meu time e levasse para disputa de pênaltis, eu não deixaria bater. Bate primeiro.
Ou nem bate, ou nem bate, né? Ou nem bate, nem deixaria bater, porque essa é uma questão que acaba acontecendo muito. Óbvio que muitas exceções, mas sempre chama atenção, porque realmente isso acontece, embora a gente tenha que falar aqui sobre o nosso brilhante, sobre a nossa brilhante FERJ, né? Essa entidade que tem uma criatividade ímpar em confundir a cabeça de quem gosta de acompanhar futebol. A gente não sabe se o Arthur realmente vai ficar com o título, porque tem um recurso do Friburguense que contesta aí a classificação do próprio americano. O Friburguense tenta reaver 6 pontos que perdeu por decisão do Tribunal de Justiça Desportivo do Rio de Janeiro. Ontem encontrei com o Evaldo Queiroz, que é companheiro nosso radialista, veterano também, na cobertura esportiva, né? Esteve aqui na Folha, tem hoje lá o seu site, da equipe Carioca Esportes, né? Como é que é? Carioca... Craques da Bola, perdão. Craques da Bola. E aí, rapaz, ele falou para mim: Nogueira, não tem como nem cobrir um jogo desse, que a gente sabe que não vai dar em nada. Então, vamos torcer, como a gente falava ontem aqui, vamos torcer para que não dê em nada e que agora o tapetão, né, seja definido lá. Mas também, se for definido, vai ser definido contra o americano, então não vai ter jeito. O importante era ganhar ontem, mas é aquilo que você falou. Jogo é jogado, né? Exatamente. 9:01, meu caro Arnaldo Neto, amanhã, sexta-feira, a partir das 7, estaremos de volta, e eu deixo aí o agradecimento. Eu quero só fazer um pedido de desculpas aqui, porque esqueci mesmo de mandar, eu acho que a agenda acelerou, e eu acabei, né, me esquecendo de registrar um abraço do professor Marcelo, diretor lá da Escola Técnica Agrícola Antônio Salo, para o deputado, né, o Flávio Serafini. Então, está registrado aqui também o meu pedido de desculpas aí ao professor Marcelo. E a você, Arnaldo, bom dia, até amanhã. Bom dia, Nogueira, bom dia. Mandar um abraço também para o Marcelo. Deixar já no ar aqui o convite ao Marcelo para a nossa próxima semana. Sim. E amanhã, entrevistado de amanhã, a gente divulga no decorrer do dia no Folhão. Perfeito. Grande abraço, muito obrigado. A gente segue com o Folha no Ar só amanhã, agora, a partir das 7, mas a gente segue aqui com muita música e informação. Continue ligado, continue na Folha FM. Oferecimento dos laboratórios Plínio Bacelar e Proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional com a qualidade certificada ISO 9001-2015.